Eita, uma idade que eu tô. Isso dá câncer, velho. Eita, bosta. Merda, velho. Arroz e 1, 2, 3 tá aqui, velho. A menina rica pra caramba. Se for menina, né? Casar com ela pra me dar dinheiro. Nossa, eu fui olhar a placa, não vi o cara ali. Eita bosta. Travou, foi tudo aqui. Olha lá, aí quando trava, fica uma bosta jogar. Já tinha um chato que eu tô me perseguindo aí. Ah, mano, aí eu. Nossa, coisa que eu uso. Sério que. Morto, né? Vinte e três. Boca na cara. Tá mais na cara que ela. Tirou até. Boa, bia. Nossa, peraí. Os caras é chato, bicho. Pois. Rasto do hack. Agora é bit beta.